cara fudido hoje. Ah, vai tomar no cu, caralho. O cara tá filmando aí, pô. Seu boca suja. Pode falar, minha mulher não assiste meus vídeos mesmo. Tá ligado o negócio aí, ó. Ah, você arrombado? 2 minutos! 2 não, já era! Vambora! Bora! Beleza. 30 segundos! 30, espera aí, o Dagoberto tá assim, ó. Espera aí, Nicola, o Dagoberto tá no quase, espera aí. Hoje teve outra, amanhã tem a mais longa, 170. Amanhã é 170 minutos. A Bernardinha conhece ela também. Amanhã pra ela tem norte, é mais longa. Ela conta mais longa que isso. Bora! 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 E aí? Beleza? Bem? Beleza. Não é pra aliviar nada, hein? Um veneno, canela de aço. Partiu! Bora! E aí, Carlinhos, a prova ontem lá, foi da hora lá? Ô, velho, foi da hora, meu. Legal, hein? Não dava pra ir que eu tô com uma obra em casa, tô cheio de coisa pra preencher lá, pra mim não deu. Cara, a gente Eu vi vai só a foto fazer- dos pódios, eu não vi mais nada, Ó, não. pra você ter ideia, tá tão forte, a polegar fez oitavo na geral. Os caras viram que faca no dente, mano. É, eu vi o pódio, o Pavarotti fez terceiro quarto, parece da hora. Vai no... A gente tá formando por equipe, pô. Parece lá. Monta um time. Eu gosto demais dessas provas, é da hora. Eu vou participar sempre que eu puder, sabe? É que essa vez realmente não deu, não. Ah, tranquilo, aparece. Depois eu vou soltar por equipe lá no grupo lá. Aí você vai se situando, mas vai ser bacana. Já tem as meninas da técnico, né? Da Google Five, escreveu as meninas, as Specializers. Foram, gostaram, falou que vai participar das próximas. O pessoal da INC Assessoria apareceu, os caras veio lá de Lorena. É, vai crescendo, né? Tá crescendo, né? Fazer um trabalho bem bacana aí pro pessoal gostar mesmo. Deixa eu ir lá pra frente, senão eu vou ficar Vai lá, sobrado aí. eu vou Falou? ficar no fundo aqui. Valeu. Valeu! É da base, é o seu. Segura um pouco.
tocar o terror hoje aí, Dudu. Miles, passando na direita. Vamos, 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 vamos.
Tem a faixa, não tem ninguém aqui, ó. Pode ir, não é você não. Os caras fizeram aqui, né? Ficando de um lado pro outro. Tá de boa, pode deixar, eu vou encostar. Tô só mirando aqui. Alguma peça da relação tá gasta, ou é a corrente, ou é a corrente ou é o cassete. Ah, é a coroa, né? Não pedala de pé não. Não pedala de pé, senão é perigoso você cair. Anda só sentado só. Anda só sentado, não levanta. Se fizer força de pé, você vai cair.
Chuva aberta aí.
certinho. Pra esquerda aí. Abre aí pra nós passar. Freia não.
Espera um pouquinho.